Olá, aqui é o Zanon e o tema de hoje é 3 exercícios simples para você fazer em casa e diminuir a sua barriga depois dos 40 anos. Ai, Zanon, eu quero diminuir minha barriga, mas eu odeio academia. E eu não gosto de caminhar. E eu queria diminuir minha barriga fazendo exercício em casa. Que exercício que eu faço? Depois dos 40 anos, emagrecer e diminuir a barriga é diferente. Se você tentar mais do mesmo, não vai funcionar. Você precisa de exercícios que acelerem o seu metabolismo, aumentem a produção de hormônios queimadores de gordura, deixando o seu corpo mais durinho, aumentando sua massa muscular, e exercícios que fortaleçam seu abdômen para ele ficar durinho. E quero trazer esses 3 exercícios aqui hoje. Primeiro, vou te falar quais são e depois vou te ensinar na prática como fazer. Vamos lá? 1. Polichinelo. O polichinelo, na intensidade certa, ele vai ativar e acelerar o seu metabolismo, te fazendo queimar gordura por até 72 horas após você fazer exercício. E o melhor jeito de fazer ele é de forma intermitente, combinando velocidade rápida com descanso. E se você tem alguma dor, lesão e não pode exercer com impacto, existem variações para você fazer ele com baixo impacto que darão os mesmos resultados. Vamos fazer o polichinelo tradicional. Polichinelo tradicional, você vai começar com as duas pernas, os dois braços juntos, vai pular e abrir. Pula de volta e fecha. Maneira tradicional, maneira adaptada sem impacto. Mesma coisa, tá fechado, você vai dar um passo pro lado, abrir, volta fechando. Passo pro outro lado, abrir, volta fechando. Mesma coisa, vindo fechando. Lembrando, no caso do polichinelo, se você tem alguma dor ou lesão no ombro, que você sente o braço e não consegue fazer, é simples. Para adaptar, é só cruzar os braços, segurar seus próprios ombros, fazendo da maneira tradicional ou da maneira adaptada. Vamos lá, 30 segundos fazendo comigo. Maneira tradicional. Maneira adaptada. Entendo que vai fazer melhor para você. Ou sem os braços. Adaptado sem os braços. Lembrando que o objetivo é você acelerar o mais rápido possível quando estiver fazendo o treino. 2. Agachamento. Isso mesmo, agachamento trabalha vários músculos do seu corpo ao mesmo tempo, com alta demanda energética, fazendo queimar bastante calorias, acelerando seu metabolismo e também ativando hormônios queimadores de gordura de forma 100% natural, aumentando a sua massa muscular e deixando o seu corpo todo durinho. Vamos agora ao agachamento. Agachamento, sempre para fazer, pernas afastadas na linha dos ombros, pés levemente para fora, joelho em direção da linha dos pés e desce o máximo que você conseguir que não sinta dor. Coloca os braços para frente para manter bem a postura. Sobe e desce. Coluna, perna de lado, sempre retinho. Esse teu braço deixa cair. Então, levanta esse braço, que esse braço vai te ajudar a manter a postura. Um dos principais erros é quando você desce abaixo demais o tronco ou você desce e sobe jogando o joelho para dentro. Presta muita atenção nisso. Mantenha teu corpo firme e fixo. Desce o máximo que conseguir, de acordo com a sua limitação, onde você não sinta dor. Caso você consiga descer só um pouquinho, desce só um pouquinho. Caso você não consiga ficar subindo e descendo, faz isometria. Caso você não consiga fazer isometria, você pode substituir o agachamento por elevação de quadril aqui. Sobe e desce, vértebra por vértebra. Outra forma também de adaptar o agachamento é você fazendo descendo mais o seu tronco. Tem gente que consegue descer só um pouquinho. Então, quando você descer só um pouquinho, faça isso daqui. Nessa hora, mantendo a curvatura da coluna reta na postura, você faz isso daqui, ó. Ó, tá reto. Só. Desce só um pouco. Alguns mitos. Sim, seu joelho pode passar a ponta dos pés. Porém, se você sinta qualquer dor ou incômodo, desce menos. Vamos comigo? 30 segundos. Adaptado.
sempre na postura. Ou para na isometria. 3. Prancha abdominal. A prancha abdominal vai fortalecer desde os músculos mais internos até os músculos mais superficiais do seu abdômen, fazendo o seu abdômen ficar duro e, juntamente com isso, fazendo uma cinta que protege a sua coluna, uma cinta muscular, te prevenindo de dores e lesões e também deixando a sua barriga durinha. Com treino simples de 20 minutos e sem material, combinando esses 3 exercícios, você já pode ter resultados impressionantes, fazendo a sua barriga diminuir rapidamente depois dos 40 anos e ainda deixando ela durinha. Vamos agora aos exercícios de prancha, prancha abdominal. Como fazer a prancha abdominal, pranchinha, estabilização ventral. Vai deitar, cotovelo na linha do seu ombro, mãos juntas, pernas estendidas e corpo reto. Lembra de não jogar para cima nem para baixo. Corpo retinho, cervical acompanha olhando para a mão. Ponto muito importante da prancha, umbigo levemente para dentro e abdômen contraído. Isso é a diferença, inclusive, de quem tem diástase. Então, mantém sempre o umbigo para dentro e abdômen contraído. Vai segurar o tempo todo na postura retinha, contraindo o abdômen. Caso você sinta alguma dor na lombar, é sinal que já faltou força no seu abdômen. O que você faz? Encosta o seu joelho no chão e mantém a mesma postura. Se o curso continua sentindo dor, você para de fazer o exercício. Maneiras adaptadas são como essa. 1. Joelho no chão. 2. Em alguma plataforma mais alta. 3. Plataforma mais alta com o joelho no chão. E 4. Fazer apoiado na parede. Vamos agora para 30 segundos de prancha abdominal comigo. Lembra do abdômen contraído o tempo todo. Umbigo para dentro e abdômen contraído o tempo todo. Variação. Mantendo a postura, a escápula agrupada, olhando para a sua mão. Varia de acordo com a sua necessidade. Se quiser saber mais como combinar exercícios, quais exercícios fazer para emagrecer e diminuir a barriga depois dos 40 anos e como utilizá-los, entra no meu Instagram, me segue lá que eu publico diariamente conteúdo para você ter um corpo mais bonito depois dos 40 anos. Concluindo, o simples, bem feito, dá resultados rápidos depois dos 40 anos. Basta você saber como fazer. E se tiver qualquer dúvida, entre em contato comigo, traga sua dúvida para que a gente possa trazer aqui como tema nas próximas semanas para você. Fechado? Um abração e até a próxima!